Salve, galerita! Jonatas aqui. Eu quero trazer para você um react do Mufasa, o filme que vai chegar dia 20 de dezembro. Agora veio esse trailer, um legendado, que vamos ver se realmente é bom. E eu vou tentar comentar depois o que eu achei. A musiquinha. O macaco. This story begins far beyond the mountains and the shadows. On the other side of the light. Ó. Bonito. A lion was born without a drop of nobility in his blood. Oita. Que bonito, gente. A lion who would change our lives forever. Mufasa. Qual que é a história do Mufasa, né? Realmente a gente nunca parou pra pensar, né? Live action ultra realista. Caraca. Will shake. Tá com quem? Destiny. Calma, Caquinho. Await you. Eita, cadê o Scar? O Scar! Louco, mano. Olha, Timão e Pumba, mas o Timão e Pumba daquela época, né? Mufasa. The Lion King. É isso, gente. O trailer é isso. Bora então comentar um pouquinho desse trailer. Galera, então a gente já vê o Rafik ali, né? Que é o macaquinho. A gente já. O problema é que, assim, eu não tô entendendo muito bem, né? O que se passa. Porque a gente viu o Rafik pequenininho, bebezinho. Aí, ó. A gente viu o macaquinho, né? Rafik. Eu não sei quem. Qual deles ali. Pode ser o macaco que a gente conhece da história do Simba, né? E a gente vê o Mufasa. E o que mais? A gente vê todo o deserto atrás. Peraí. A gota mostrando que ele é o rei leão. Mas por que ele nasceu, né? Falaram ali que ele não nasceu da nobreza. Peraí. Sem uma gota de nobreza em seu sangue. Por quê? Né? O que ele fez? Porque ele não é um leão nobre, então. Não é um leão, tipo... Sei lá, que vai atrás... Sei lá, não tem ideia por que ele não tem nobreza. Vamos ver, né? Vamos descobrir isso. Depois que a gente viu o Rafik, a gente viu também o Scar. Só que a gente não viu o Scar bebê, eu acho, né? Aqui, beleza, tá uma Mufasa ali. É, talvez ele fez alguma coisa pra salvar ali aquela savana ali que tava totalmente deserta, né? Então não tinha água, não tinha nada. Talvez ele trouxe a água ali, ó, pro... A gente vê essa cena parecida mesmo com o próprio Rei Leão, né? O Simba passando por essa situação. Talvez ali a Sarabi, será? A Sarabi, né? Que é a mãe do Simba. Provavelmente ela tá correndo algum perigo ali. A terra vai parar, a terra vai tremer. Sei lá o que aconteceu aqui. Eles podem estar brincando ou fugindo de alguma coisa. Não, eles não estão com cara de estar fugindo, né? De alguma coisa ali. A gente parece que vê os principais personagens, né? Que a gente já tem no Rei Leão. Rafik, Mufasa, Sarabi. Aqui nesse momento também aqui, ó. Peraí, deixa eu voltar aqui só um pouquinho. Acho que aparece os Azul também, né? Os Azul que a gente já conhece. Apareceu aqui, acho que agora, nesse momento aqui, temos os Azul, que tá meio bizarrinho. Tá meio estranho os Azul aqui, ó. Será que é os Azul ou é uma outra ave? Tá meio estranho, né, essa ave aqui. Sei lá. Beleza, aqui a gente tem um ciclo. Um ciclo? Ciclo sem fim? É isso? Tem vários animais aqui girando, fazendo uma macumbinha. Vários animais girando, fazendo macumba aqui. O que essa cena representa? Será que Mufasa vendo o pai dele? Parece que é tudo igual que vai acontecer com Simba. Isso que eu tô meio achando estranho, sabe? Tipo, parece que as mesmas coisas aconteceram ali no filme do Simba, né? Do Rei Leão. Agora vão acontecer também no filme do Mufasa. Não faz muito sentido, né? Essa cena meio que a gente já... Pode dizer que é meio que parecido o que aconteceu. Ele vai lá... O Simba vai lá dar uma olhada nas estrelas e ver Mufasa falando com ele. E agora, tipo, Mufasa vai falar com o pai dele também? Sabe? Bem bizarro, né? Aqui a gente tem provavelmente a luta do Scar, ou sei lá, eles comemorando que tem água agora. Talvez eles trouxeram a água pra aquela região, por isso que o Mufasa ficou tão famosão, entendeu? Ficou um líder por conta disso. Essa cena aqui provavelmente é o Scar ali, né? Tá meio diferentão assim, sei lá. Ali é o Mufasa pequenininho, Timão e Pumba. Timão e Pumba de novo, mas na versão Mufasa.
né? Eles estão pequenininhos ainda. E o Mufasa querendo... É o Mufasa, eu não quero saber de Simba aqui nesse filme não, cara. Simba só pequenininho, bebezinho. É... E aqui o Mufasa querendo matar o Timão. Ah, aqui é Sarabi? Não. Não, que Sarabi, o quê? Bom, enfim. Esse é o trailer. Ah, sim, no aspecto live action tá bonito. No aspecto história... Eu acho que eles estão, sei lá, a gente vai precisar esperar pra ver o que vai acontecer, né? No aspecto, assim, live action, tipo, de perfeição, de design, de trilha, de tudo, cara, tá sensacional, olha isso, gente. Olha essas imagens, são lindas, tipo, um negócio bem bonito, bem feito, né? Bem realista. Só que agora no aspecto de história estou com um pouco de dúvida, o que você acha? Você acha que vai ser uma história meio que parecida com o Rei Leão, assim, tipo, com as coisas do Rei Leão? Tipo, teria que ser uma história diferente, né? Tipo, o Mufasa, a gente tá falando do Mufasa, cara, que é o principal ali de todos. Não faz sentido ter uma história rasa, assim. O que você acha? Você tá animado pra assistir depois desse trailer? Tá animado pra assistir Mufasa? Dia 20 de dezembro, hein? Vou voltar aqui com mais reacts de trailers e novidades que saem desse filme, beleza? Se você gostou desse vídeo, já vai deixando o like aqui, se inscrevendo no canal pra mais... E é isso, bom, nota pra esse trailer aí de 0 a 5, de 0 a 5, vamos dar uns... Putz, 0 a 5 é difícil, né? Eu acho que pelo design, pelo live action, 3, né? Mas pela história, no geral, bom, vamos dar um 3. O que você acha de 0 a 5? Comenta aí, quero saber. Vejo você no próximo vídeo e fui!